Gente, eu vou fazer um desmoldante caseiro. Às vezes você faz um bolo, passa ali margarina, farinhazinha de trigo, às vezes ele prega, né? Gruda. E com esse desmoldante caseiro, gente, não tem perigo, ele não gruda. E você ainda tira ele, ainda tá morninho ainda, não tem problema. Então, ó, um pouquinho de margarina. Eu vou usar aqui um potinho de margarina que eu desocupei hoje, ó. Vou colocar assim, mais um pouquinho aqui. Vou colocar um fiozinho de óleo. Só um fiozinho de óleo. Vou colocar um pouquinho de farinha de trigo. Gente, só um pouquinho mesmo, ó. Só um pouquinho mesmo. E você vai mexer isso aqui, esses três ingredientes, até que vire só aquela papinha fininha, um caldinho bem fininho mesmo. Vou fazer aqui logo mais, mostro pra vocês. Olha, gente, fica só assim um caldinho, ó. Aqui é só o quê? Margarina, óleo e um pouco de farinha de trigo. Aqui você vai passar na sua forma. Despeja aqui. Usa sua mãozinha mesmo, que você vai comer seu bolo. Passa aqui, mela toda aqui, ó. Ó, depois que você passou aqui, pronto, vai lá preparar seu bolo. E deixa ele aqui, não tem problema. Ó. Você deixa todo meladinho assim, não precisa fazer mais nada do que isso. Farinha de trigo, nada mais. Quando o seu bolo ainda estiver morno, você pode tirar ele da sua forma, que ele não vai quebrar. Se você deixar ele esfriar por muito tempo aqui, vamos supor, de um dia pro outro, ele sim, ele vai pregar. Isso é experiência própria, viu, gente? Eu faço teste de todo jeito aqui, em tudo que vou fazer. Pronto, que tá prontinho, você vai bater seu bolo, reserva ele ali e pronto. E aí, você não tem seu bolo grudado, tirar só os pedaços. Se você tem esse problema aí, eu já tive muitos. Agora, graças a Deus, não mais.